Léo, Dota mandou mensagem falando que tá vendo o filme. Então fala pra ele sair do Free Fire e fechar a call. O cara fica chamando. Mandar mensagem. Peraí, que eu vou. Deixa eu meio que esconder aqui. Vem um balão aí então pra mim, ó. Colete desse aqui, ó. Um balão mágico. Garagem. Ó, tem força de upador aí então, mas tô só de capa 1. Tô full 2. 13 capa 1. Eu vou esperar esse balão aqui em cima. Foda. Eu queria ser baiano. Pernambucano, sei lá. Pra ficar mais Tá arriado falando minhas sinal lives. algum. Ele tá no campo do coreano, filho. Não é muito tri, né? Os melhores comentários. É, se ninguém for upar, vou upar o coletivo aqui, ó. Eu não fiz nada nessa desgraça. Foi só M4. Não, rapaz, foi o campo de Coreia então, cadê aqui? Não, caiu no meio aqui agora, que viadagem da porra. Ah, grande final hoje, que é. Eu tô sem colete ainda. Vai precisar aumentar a lagada, pai. É festa de carro funcionando na COP. Bora ver quem vai levar melhor agora 10 dias. Achei que você deu muito problema de melhor. Se é difícil, você tá na rajadinha de. E? Dois gelos aqui é menor. Um gelo aí. Alguém quer gelo aí? Eu quero, eu quero. Quer dar? Dá pra dropar mais? Aqui, tô com mais dois. Valeu. Jogar só dormir, mano. Tem que acordar 6:30 da manhã. Tá doido. Tá, eu também, cara. É, pode ser, não, também. Não sei se reinicia a temporada que tu pode jogar ranqueada às 6 ou às 7. Também sei, tá por fora. Eu acho que é só amanhã, meu. Tropinha. Por que ele tá falando assim, né? Você não roubou. Tropeia. O Léo caiu? Não. Léo. É. Fala tu. Tá ouvindo? Tô de cor de cor e capa 3. Agora sim. Parece ah, alô. Capa 2. Colete 1, capa 2. Opa, aqui. Capa 1, colete 2. Usa o radinho, né? Pra ver onde vai, é, vai fechar a segunda. Eita, que deu um quinhentão de ping agora. Não, pera, agora isso não sai mais dentro agora. Isso. Aí, mas agora tinha não. Pega outra gorila lá da frente, lá que é safe, Léo. Bora. E campi. Criar um cogumelinho pra ficar muito louco. Kamek. Não tem ninguém.
Tem P40 aí, AWM. P40? Ô, Léo, É? ele falou que tava vendo que tinha de novo no jogo. Como é que é? Ele falou que tava vendo que tinha de novo no jogo. Quem falou? O Duda. Ah, de ideia, leque. Mas pra que você faz esse troféuzinho feio aqui, mano? Tem um P40 aqui, ó. Eu Tá quero. aqui de mim. Com quem que é mesmo? Com quem que é? Tem Ah, colete tá, aí, tem valeu. colete. Tem um colete Tem. dois pra cá. Capa 3 aqui. Não dirigi, velho. Cadê? Ah, sim. Tem um gelo aqui atrás. Eu quero. Tô com um só. Piper, tem capacete 3 aqui também. Ó, Léo, pega os negócios aí pra soltar no lobby, ó, Léo. Que? Aqui, ó. Isso aqui dá pra soltar no lobby depois. Por que não deixou eu pegar então, velho? Eu quero matar. Quero matar. Vou botar pra a guarita. Gente, aqui vai todo mal famoso. Deu mole demais. Aonde mora o erradinho? Não é o que. Ah, mentira. Tomou um de 84. É só um ali, será? Costa também, velho. Olha esse vídeo, eu acho que deu muito bala aqui de gramado. Ah, não. Ah, não, finalizou quem foi. Eu tomei do outro cara lá do outro lado. Achei que nem dava renda. Tu vem da onde? Aqui da árvore. Eita, não. O carro monstro chegando, bicho. O carro monstro atropelando todo mundo doido. Dá pra vir salvar aqui, pai. Uma para mim aqui, velho. Taca a granada aqui, ó. Taca a granada aqui, ó, pai. Por 105 aqui, ó. Tu vai matar o cara aqui, ó. Tô sem granada. Tá negativo. Eita. Oxi. Continua acertando ainda. Ah, bugador de rei, safado. Pouco estranho, né? Ah, o cara já é aqui, né? É pro lado sim. Pois é.
Salva, salva, salva. Aí. Ó, um carinha aqui. Eita! Tá. Ah, não. Eu contei daquele cara ali. Tô com medo de tomar cal, velho. Sai, menina! Ai, calma aí, tô jogando, meu. Não vou ficar mexendo aí. Tá sem kit, mas... Ah, só dois também, tô fodido. Quanta colônia aqui. Sabia que ia ter cara aqui atrás. O cara atrás da árvore lá pra aí, ó. Só 3 de 21 mesmo. O outro pegou mais pra frente. Se eu cair, tu me levanta. Olha lá. Deu muita bala nele. Aí eu tô vendo o cais. Vem, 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 pai. Ai. Dá pra chegar perto, né? Eita! Ela rodou. De capa. Eu tem um. A gente dá de capa nele também. Ah, ele também lá na frente. Ah, não
2 de dano, viado. 2 kills só. Você tá ok focado no mestre do Leozinho? Ele falou vocês aí, eu vou dormir aqui, amanhã acordar cedão. Valeu, valeu, parça. Valeu. Deus, moleque, pai. O Cauê tá com corona. O Luiz falando na live, o Cauê tá com corona. Eu sei. Meu Deus, o Cauê, tu tem todos os passes de elite, cara. Tenho. Meu, tu é brabo? Brabo, tu... Tem todos, metade de todos. Vai jogar ou não vai? Mano, velho, tô esperando um amigo meu aqui. Que? Corona, amor. Tá tirando, moleque.
Tem alguém pra chamar aí? Mandei mensagem pros guris no grupo. O Alisson tinha mandado mensagem antes perguntando se nós ia jogar. Peraí, vou mandar mensagem lá. Ave Maraio, tropa. Ave Barriga. Oscar de Dimos. Agora que eu vi, eu tô com 5% de bateria. Bora pro Piles. É o pro pai. Bora pro pai. Mas tu vai jogar PB também então? Hã? Vai jogar PB também? Não, vou jogar. É, vou jogar tudo, vai ter o que der pra jogar, vou jogar. Sim. Não tem ninguém pra chamar, viado. O Alisson tá logando? Ah, tá. Respeito. Aí, lixo. Ô, oh, o cara, o Tigrão vai entrar, Théo. Entra nesse lado, Tigrão, cara. O Tigrão foi dar uma cagada, eu acho. Pô, tô... Um barroso. Ô, Teo, a temporada acaba às 4 ou acaba meia-noite? 4 horas. Olha aqui, meu, ó. Olha o cor do mestre lá no canto. Não dá. Só que não pode. Mas eu já peguei velho. Respeito. Ah! Ó. Pô, tem que... Olha aqui, pra mim poder pegar mestre sem, tipo, na boa, tem que jogar 8 partidas e todas elas ganhar 25 pontos. Não chama. Tipo, nas minhas contas, não, tipo assim, é praticamente quase que impossível. Rapaz, é 4 horas acaba até da porra. Olha que... Aí como é que nós jogamos agora, Léo? Nós ficamos dentro do gás, praticamente. É só todo mundo pegar um personagem de gás e ficar no gás? Foi assim que eu peguei mesmo? Mas e eu tô?
Tá de Eu tô com qual? as habilidades. Ou se não quer jogar normal, eu queria ficar no gás, porque eu tô com a habilidade do gás. Eu tô com a habilidade do gás também, cara. Eu não. Então vai ser no gás. Tá, o que que vocês estão? Hã? O que que vocês Eu tô botaram? de. Eu tô de Max, Ford. Tá, fala. Eu tô de Max, Ford. Notório? Não, Notora tá o. Ninguém tem Notora de nós, acho. Eu tenho. Então bota Notora aí pra nós pegar no carro. Beleza. É hora do show. Let's go full throttle. É hora do show. Para os personagens do celular do Tigrão. Ah não, viado, não, olha. Vai de 500 moços. Vem comigo, vou largar o bagulho do chão aqui, ó. Bora, bora, viado. Olha o tempo, viado. Calma, dá 17. Ah, vou largar o meu aqui, vou largar o meu, vou largar o meu. Vem cá, vem cá, vem cá. Larga, desgraça, olha o tempo. Dez gold. Eu ia tirar com o lá, né, seu? Foda aí, não é ser muito forçado, velho. Se continuar, se continuar tossindo, eu vou sair da cal. Como é que é? Se continuar tossindo, eu vou sair da cal. É corona, mano. Tá ligado que isso aí chama hack, né? Ave Maria, doido. Não é um lootzinho automático. Né, não? Ah não, aí é pica. Aí é biga. É que eu lutei no FGH. Deixa eu ver. É bagulho pra tu trocar pela roupa, ponto. Ah, vai tomar no seu lugar que eu bicho pela roupa. Uma mochila 2 aqui, viado. Falou que era pra armazém, todo mundo ganhou por 24 horas. Aham, um pouco mentiroso, né? Aham, permanente. Pica. Vai ter uma delícia. E pro permanente, a galera dá de permanente se tem um evento. E o no... Na live lá, roupa lendária. Aham, uhum. Roupa de graça, tá ligado? Lendária porque um pegou a outra, teu. Ele pegou o Libertadores? Tô tudo pegando aquela outra, teu. Não, a Champions League. A Champions League. Aí não é bicha não.
Eu tô sem kit. Tem colete 2 aqui. Tô com cogumelo já. Tô com 100. Não, vou pegar carro preto e 2-0. Só tu vende no touro assim. Pois é, né, então. Não posso fazer nada. E aí, ó, um salvezão pro Cold me chamando de gay. Chama de gay e ganha até salve. Salve pro Li. Salve só sem morrer. Manda salve pro Paulo Lubrificado. Uhum. Paulo Lubrificado. Não vou falar nada porque. Depois que não tá ligado. Ele é não tá motivo. Tá ligado. Alguém quer 4x aí? Vamos agora aqui com o mesmo já com leite, né? Eu botei a metinha hoje, pegar 50 seguidor na buia. Coloquinho meu! Pode botar! Ô, pessoal, entra pra minha tia, tá com o cachorro. Para, calma aí. Coreia 3, vem aqui. Alguém quer 4x? Eu. Sai fora, deixa. Eu tô mais perto, sai. Olha o nosso macho. Ai. Ah, bom viagem, dá 4x aí. Ah, dá pra ir. Eu tô mais pro player. Cadê? Não, não quero mais, vai a merda. Lixo. Tá aqui, lixo. Ué, tu falou que não queria. Não quer. Onde é que tem cogumelo que eu vou ficar bem louco? Posto, o tiozinho pegou lá. Eita. Bateu? Eu tô sem kit, tropa, agora que eu vi. Dá eu, kit aí, tem eu, kit. Eu tenho dois só. Paguei 4 aqui, ó. Estoque 2 aí, tá tendo. Três gel, opa, meu amigão. Lembra daquela 4x que eu te dei lá? Tem kit ali embaixo da ponte, ó, coisa kit assim, kit. Eu quero. Quero mochila, eu não sei carregar mais nada. Pirando,
Aí não trola não, menino. Não trola não, menino. Só bora, minha tropa, só bora. Eu vou ficar aqui na ponte, então eu tenho hack na partida, eu vou ficar aqui na ponte. Tu me dá o que se eu matar o hack? Tá mais que o hack. Hoje o pai tá chato. Tá pegou a pistola. Eita, oi ó. Oi, é chatice. Pô, não, não ia jogar no gás, agora eu quero ir pro gás. Ah, eu queria ir no gás, gurizada. Mas vocês fizeram botar no Toro. Vocês é pica. Vocês é binga. Pô, deixa pra mim o bagulho do lobby. Se pegar é viado. Eita. Obrigado. O Léo pegou toda a vontade aqui. Ah, eu peguei porque vai saber, vai que eu sou, né? Que saber mesmo se eu sou, eu não sei se eu sou, não. O tiozinho acabou de morrer aqui. Tá jogando taco. Ó, os caras tretando lá no N. No colegião lá. Lá no N. Bora lá então. Lá no N, agora. Repito, lá no N. Câmbio. Repito para o meu. Câmbio. Lá no M. Tô vendo um. Câmbio. Eu achei que eu ia papar uma kill, mas não era. Vai. Vai que eu não tenho o tempo inteiro. Oh, que viado. Eles vão pegar uma negativinha, né? Olha lá, ó, estão lá em cima já. Dá um tiro, deixa de 23. Aí, cuidado, é outro tiro, né? Olha aquele lado aí, ó. Três, tem cara lá em cima, só um pouquinho de SBD. Ali tá só mais um, só mais um. Daí tem um aqui. Boa, cara. Ah, meu Deus, cara. Eles tão vendo meia hora que eu tô trocando e o cara tá rilando. Boa. Nossa, nossa, que coisa de vida.
fome. Alguém saiu lá em cima de cara. Não achei nada, teu. Ó, oh, nós temos que ir pacífico, Zé, eu achar um carro aí. Tá foda. Aqui, aqui, ó. Pega aí, pega aí. Achei que botou cinto. Mentira. Botou cinto? Mentira, botou cinto. Não. Vamos pra onde? Botou cinto. Ó, Hack! Ó, Hack! Ah, tio. Sim, aqui ó. Aí é pica, mano. Maluco lixo, cara. Oh, essa nem contou, cara. Essa nem contou. Tem que jogar mais 8. Pronto. Fala, tropa. Tropinha. Já manda fogueirinha insana. Aqueles pique, aqueles pique. Oi, Zé. Nossa, Zé, ouro nessa vaca. Só vem ouro, cara. Ih, bugou, bugou. Que miséria, hein? Passei em 4 árvores, 4 me deram ouro. Ô, miséria. Eu tô ferrado, meu. Tô, rapaz. Então pula então. Ah, agora pula. Deixa o like, deixa o like. Katiuska. Olha os caras lá, ó, de P40. Bem. Planador? Morremos. Morrendo no paraquedas. Pra onde? Vai, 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 vai. Só. Só vim. Ele pulou na casa. Pulou nada, filho. Pulou na casa aqui comigo? Não.
Vai pra salvar, bochecha, vai pra salvar. Aí, aí, aí. Aí, ó. Ah, não. Meu Deus, cara. Pois é, passa a cal pra mim que eu menstruava pra metade do jogo, cara. Quem que saiu com a cal? Eu não tava passando a cal pra mim no meio do mapa também. Aí é bigra. E é bigra. Eu achei que eu ia cair sem entose de novo. Quem que tava com a cal? Não sei. Era o Léo? Caiu pra mim. E aí, Léo, se explique pra nós, Léo. Uai, eu passei. Mano, não passei na metade. Pô, que merda, mano, no começo, meu Deus. Fica nem aqui comigo. Mano, irmão, tu explode. Eita, o Shazam, viado. Segura aí, Léo. Uhum. Nossa, deu preparado pra nova temporada de hack. Nossa. Que merda, cara, meu Deus. Pera aí, tropa, eu fui tomar meu remédio do corona. Ai, ai, teu. Os caras tá aqui embaixo. Pode. De mim. Tem cara aqui comigo também. A direita, não. Olha o louco, tá vindo de botão. Já acharam, já é. É, mãe, eu não posso trocar. Nem dá cara, Léo. Meu Deus. O Léo foi lá, onde é que tem cara também? Com o cover aqui? Aham. Uhum. Onde é que estão? Capaz, não tem ninguém não. Aqui comigo não tem ninguém. Vai esse cara daí. Tem a Danger. Nossa, se eu morrer pra Danger, eu vou ficar muito puto. Fica embaixo, Léo. Tem gelo? Tem um só. Pega um aí. Tem kit, Léo? Dois. Ainda bem que não tem ninguém no drone. Aí é pico. Olha o fador lá, ó.
pegar só inalador, tá? Só pra ficar dentro do gás. Tem só um tuk-tuk ali. Essa mira térmica é um lixo. Ó, o cara aqui, ó. Tem capão. Tem mais aí contigo ou não? Aqui, tem um aqui, ó. Vai subir aqui, ó. Tem mais um capão. Boa, salve. Não tem munição de SMG, hein? Matou só com 80, teu. Os caras tinham um pouco. É? Os caras tinham um pouco. Vamos pro gás, vamos pro gás. Cara na frente, Léo. Cara na frente. Nossa, encontrei lá do outro lado, lá. Pega safe, pega safe. Vem, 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 vem. Correndo lá, Léo. Atrás da pedra. Opa! Vai tentar pegar a safe agora, negão. Atrás da pedra ele tá. Vai passar pro próximo. Tem gel? Tenho 6. Tenho 4. Perdi 40 pontos por causa dele, ó. A sorte, se você quiser, você perde, cara. Vamos só fechar por lá. E o carro que desfatou com o cachorro que abre, perdi 40 pontos, desfatou. Foi tu! Foi tu! A da casa? Foi tu, foi. Que tu falando? Eu vou lutar debaixo da casa. Boca de pelo. Vou fazer um cara mais cuidado, não foi aquela hora que foi tudo pro olho, hein, rapaz. Estamos vendo, né?
Esse VD, cara. Oi? Esse VD aqui. Ah, eu queria, só a SMG, velho. Eu tenho aqui, eu pego aqui. Tem cara lá na frente, peraí. Mas daqui eu não saio daqui, ninguém me tira. Nem atira mais, não. Se vê cara, tem cara aqui dentro do. Tem cara dentro de faca, tem cara dentro sim, de faca. Sim. Vamos dar a volta, será? Bom, o Tino tá desde já reclamando aqui da cal, viado. Depois ele vai descer pra ele passar para o lá em pique. Arranca, cai pique lá. Não tem um pingo de loot. Tá, resto. Os hacks só caem lá. Bloco nem tanto, mas tem pique. Pelo meio da aberto. Negativa, cara? Bora. Os caras estão vindo também. Bota a panela na bunda. Fizeram granada. Tem cara lá em cima no morro, Léo. Olha os caras aqui já, ó. Ih, mano, tá com a força. Nossa. Ó, meu cria. Negativo lá, Leo, pega aqui. Não, bem na hora que eu dei um capa, tu matou. É que o Léo deixou também, né? Porque o Léo tá com 4 kills já. O Gabriel tá com 7. Ali no gelo, cara. Tá vendo o gelo? Tô. Fechou lá pra eles, vagabundo. Tem gelo? Aqui no cara que nós matamos, ó. Cara embaixo, teu. Aquele capô desse vídeo, Léo, representa. Que mentira, cara.
Tá plantando pulmões, não. Não ia forçar o capo. Pelo menos matei. Puxar esse capo e errar. Aham, né? Doente. Ó, tem gelão. Tenho três. Quilou dois kits, hein? Tá sem jogo já. O que não avançou pro gás? Ah, buceta. Esse é trancado, beijo. Nossa, tomei só um de hit. O louco matou 6, o outro matou 2. O outro matou 1. Muito feliz. Muito ponto. Salve aí a LS Loki. Pô, Luke. Eu, Bito. Eu não tenho não aí, ó, mano. 7 dimas aí. Ó, é meu joelho, cara. Ó, o cara pegou, tipo, 4. Não tem como. Opa, opa, três diamantes, viado. Me libera o cu. Não. Eu paguei muito de amanhã. Olha que dia bom arrombado. Olha que meu joelho. Meu joelho tá no... Olha, o Léo, esse bicho passa cal. Ó, Tigrão, passa cal. Mas não era pro bochecho passar? É o Tigrão passa cal. É o Tigrão passa cal. Passou o local pro bochecho. Senão sim, ele passou pra ti. É verdade, né? Ah, ele foi com a... Cotauro! Tá de morrer, é culpa dele. Me deu um abuso que tava aqui, cara. Ai, meu, que Deus sabe passar uma call direito. Tem sorte que não vi ninguém, cara, só porque é clock. É que ele pensou assim, eu vou cair em clock. Aí se eu nós morrer, eu vou falar que é o Power que passa a tal de clock. É, porque daí é call fixa, né? É. Eu sou ir na call. Cuidado. Tá bom. Oh, o bom é que nós estamos com personagens de gás, estamos aqui indo aqui, tem 4. É o Tigrão e o Ronald, parece. Né? Esse bicho. Aí não para de correr, tio. Aí não para de correr, tio. Vai acabar minha bala, não vai acabar. Acho que tem mais lado do. Matei, deu bem.
matar Tigrão aí agora, vamos pra onde? Qualquer ajuda, mano. Tigrão. É bem bom, pô, bora re-village de lá, hein, guys, depois. Não, ninguém vai pra re-village. Deixa o Tigrão passar calma, pra ele morrer a culpa dele. Tá. O Tigrão falou que fez a parte de cair, agora ele passa pra local aí. Não, ele que faz a rotação aí. Ele tá todo putinho aqui. Ai, ai, ai. Tá. Todo dos guri. E os rapazes. Eu tô sem gel e o chefe também tá sem gel. Eu tenho dois. Tira para o ímpar, hein? Ganhei, pode dar aqui. Tira para o ímpar, hein? Mas já ganhei, já. Tirei o fogo de pé. Para o ímpar, para o ímpar. Eu tenho probleminha. Acho que não. Ah, vai atrair o peixe, galera. Tá sendo ruim? Compra um celular e entra na terra. 5 kg grandes agora. 5 kg. Mas não tu, César Cielo. 5 kg grandes. Não, o pior rival é o... Não, é dois irmãos. Um torce pro Valor Grande e outro pra Loud. Só falta se matar aqui competindo com a melhor. Loud é melhor. Aí chega o Leozinho, não, Los Grandes é melhor, nem começa com mais uma treta. Vai, Corinthians! Ô, Curry. Corinthians já morreu. Curry. Corinthians é falido. Oi. Só no Bruno. O cara comentou aqui na live, grupo de X-Treino. Entrar ou qual é que era? É? Um cara comentou aqui na live se eu queria entrar num grupo de X-Treino. Até o Cruzeiro mesmo, o Santos deu. Entrar ou não era? O 4 e o 5 lá, pai. Porque eu não posso vir por causa do trampo, né? Uhum. Ô, Léo, tá dando um barulhão no teu fone aí, Léo. Barulhão do quê? Um chiado, um negócio. Nós 4 contra 1. Ué. Peraí. É o do Alisson. Ô, Alisson, liga o fone de vocês aí. Não é o meu? Não, é o do Alisson que tá dando. Ah, tá. Meu Deus. No caso, ele falou que eu vou recuperar as balas. Só bora. Ô,
Léo, tá em live onde? Tá fazendo live? Na buia e na... no YouTube. Ah, tá. Caiu na live, mas... Da puta, né? Teu derrubaram a live do coreano só porque tava com 40 mil pessoas assistindo. Não. Bora, tropinha. Eu mandei ali meu número do WhatsApp. Só colocar no grupo lá de X-Treino, mano. E tamo junto. Carolina aberta lá na frente. Deitei. Amassado com sucesso. E quer outra? E que é outra? Mataram o colegião? Não. Não? E como é que tu tá aí, viado? Super pack. Aí é biga. Bora, tropa, bora. Léo, pega essa data aqui, Léo, pra mim. Essa carta, quer dizer. Bora, tropa, pera, bora. Pera aí. Aí fica. Tá, não, eu jogar na marca, né? Tem muita pelo fixo, depois eu vou trocar no personagem. Tá, né, Léo, tamo no gás aqui, Ali. Porra, aí é pica. E o silenciador? Ah, vai botar na carne? Ô, okay. Tu que pegou o lancinho, Léo? Peguei. Ó. Aqui. Aqui, ó. E lá, pega o capo. Calma aí, eu não tô sem chato.
Depois posso ver teu vídeo, Renegado. Tamo junto aí, segue nós aí, parceiro. Tamo junto. Tá. Aonde? Aonde? Já vi, já vi. Se tivesse uma mira. Deitaram lá ou não? Deitei. Tira a direita. Tira a esquerda. Matei aí. Aquele lá que eu deitei, finalizaram? Não, ainda não. Paparam minha kill. Ou não? Não, acho que não. Pô, não, acho uma mira. Porra. Eu também queria. Pô, tava 6-3 sem mira então. Esse cara aqui vai ter. Safe. Ainda bem que eu tô de notório. Esse é o SVD do drop car. É a W. Okay. Bola de gel. Aí ele tá nem de. O notório salvando. Olha lá o gelo lá na frente, tá na frente, certinho com ele. Eu não pego por todo. Tem droga. Tem mira também não. Dropei um stock 3. 2. Eu tenho já. Eu já tenho esse por todo. Vocês têm gel? Tenho 9. Tenho 8. Pera, tirou. Oh, dá uma play 2 pro Tigrão aí. Cadê? Ah, dá um dropa 2. Aqui, ó. Aqui embaixo, aqui embaixo, aqui embaixo. Boa. Tava na torre. Ah, tomei de cima. Da casa do God. Boa. Cadê botar a fogueira? É nós, nós três contra dois só. Bora rushar ou não? Bora por aqui, bora por aqui. Bota pra rushar, aí foi isso. Eu bem na esquerda lá na tirolesa, viado.
Só mais um? Carniça? Ah, ô Alisson, costa, Alisson. Costa, Alisson, eu odeio. Eu falei que o safe era nosso, vocês estão muito abafados. Ah, pega um gol, meu filho. Estrangou. Foi salvar o Léo, tomei costa. Eu falei, eu sei que era nosso, cara, pra ficar, cara. Meu Deus! Culpa do Léo. Teu cu? Tá foda, perdi 40 de hoje. Vem aqui, ó, vem cá. Aqui. Tamo junto aí, ó, Renegado, Marcos Vinícius, Matheus Souza. Cadê vocês, gurizada? Tamo junto. O Tigrão? É. Olha, decorou as calças. E essa minha bochechinha aí, ó. Nossa! Tá bravo? Né, minha bochechinha? Mano, tá louco? Desgruda aí. Tá louco, seu bicho. Tem que dar uma água com açúcar pra ele. O senhor tá muito puto. Ah, não. Ó, oh, os caras aqui sem arma. Tô com o relegado com água. Me ajuda, cara. Água! Ah não, se eu morrer pra esse cara, eu vou ficar. Já estão aqui nas casas, já estão nas casas aqui. Ai, tô na casa, tô no chão. Mas o fone tá nas casas, não sei se dá. Aí tá passando a calça com o cara. Deitei, hein? Nossa, essa foi linda. O Tigrão tá super puto aqui do meu lado. Ó, os caras correndo lá, ó. Vão pegar os... Eu falei que os caras tava correndo na água. Eles vão pegar as casinhas aqui, ó.
Tá aqui comigo, tropa. Só um, só um. Ó, depois disso que é meu fone, tá bugado. Ah, meu Deus, cara. Que foi três aí, cara. Chama de finalizada tem lá embaixo com o Léo. Sim. Chama de pai, não chama, né? É meu... Ok. Coitado do cara, ele tava só de M500. Tentou trocar ainda. X aqui. Tem silenciador sobrando. Tô tomando lá onde é que nós tava. Tô vindo, tô vindo, tô vindo, tô vindo, tropa. Mas também olha que cara tá. Ah, nem vou falar nada. Mas parça, tá nós três juntinho aqui, cara. Tá nós três juntos. Onde é que eles estão? Tava na guarita ali. Guarita, é essa aí que tu tá avançando? Não?
Tem cara do outro lado do rio. Alguém vai entrar junto? Eu. Aqui, ó. Eu, Carlos. Tô sem gel. Meu Deus. Ó, tem mais cara aqui em cima, ó. Não, atira não, doido, tá atravessando o rio ainda. Deitei. Tem mais um aqui. Tem cara na árvore, ele desceu aí com vocês. Brasil matou o último. Tem como buscar? Tá aqui comigo. Tá aqui comigo. Eu com busquei. Aqui atrás da árvore, aqui comigo, tropa, ó. Já tô aqui. Vamos tomar um monte de bochecha, bochecha. Deitei lá, já era. Alguém tem que ali pra matar. Pistolinha, alguém pistolinha? Não. Não. Ah, roubaram minha kill aqui, esses lixos. Tem cara acelerado, eu acho. Alguém que dá pistolada no bochecha. Vai, bochecha. Tenho não. Tá sonhando, eu dou um aqui pra dropar o cara. Alguém tem bastante gel pra dropar aí? Eu. Tenho 3. Tenho 4. Dropa. Ah, deixa pra mim, cara. Peguei. Tá sem, Alisson? Já tenho 2. O Busquete tá precisando. O cara dropou pra ele. Quer mais um, Busquete? Quer mais um? Coisa. Não, ele não. Então devolve. É, tá dando pra brincar, teu. Mais ou menos. Vocês querem ir por cima aqui ou querem ir por baixo? Eu vou por baixo e tu por cima. Aí eu é o bonde do Tigrão. Alguém já fica pra salvar o Alisson. Alguém já se preparou.
capa 3 viado e colete 2. Tô colete 1 ainda. Tá cheio de troféu aqui na. Beleza. Pegar a casa verde ou a casa branca, tropa? Ué, tu que sabe. Vê aí qual que fica melhor. Nasci. A branca acho que é melhor, né? Meu piba. Claro que já fui vir depois, né? Tem cara aí do outro lado? Não tem, Checho? Deu estilo. Tirou, meu. Oi, tu foi atrás desse bagulho. Matei na pedra. Squad daqui estão trocando fora da frente, gurizão. Backup lá no jogo. Alguém tem coreia 3, algo do tipo. Thank you.
Coisa levezinha, levezinha. Não. 17 kills. Tá louco. Ah não, mentira que o Lano não pagou mestre ainda. Ainda não. Pra ti falta quanto? Tá mentindo pros guri. Você tá com quantos pontos? Hã? Tá com quantos pontos? Falta 94 pontos, tô com 31,6. Eu falta até pouquinho ponto pra pegar 33. E o falta 44 pontos. O mapa ama nós, meu. Agora não. Vai lá, bochechinha. Mostra as habilidades. Caralho, doutor de águia. Lá na frente, lá, tropa. Já vi, tropa. Já vi. Ele correu pra colar, você sabe? Cadê, Léo? Caiu aí o cara. 2 capas, deitei. Ora, sai daí. Quer pegar aqui o ti, velho? Sei que eu vi. 12 nova aqui, Alto. Marca aí que eu já tenho. Pena que eu tô, tem radinho do lado.
corneteiro. Vai, o sono tá pegando nos gurinhos. Não falam nada. Você entrava, né, pra dar o tapa. Ô, louco. Vai, tá. Tá dando capa ou tá fazendo cocô? Tem que se concentrar. Aí é pica, né? Ai, ai. Os caras tão cagando, tropinha. Não dá, não dá. Não dá. Tá nessa tomada, tem algum aí? Tem gelo, Praga? Tem um. Não, bochecha. Ah, tá, pode crer. Vou esperar fechar sem pegar uma radinha aqui. Bora ficar aqui no freio, rapaziada, pra não ficar tão longe do carro. Ave Maria, implora meu beijo de novo. Ave barriga. Eita, tropinha. Tá na Twitch o campo do coreano? É. E a minha live lá, né? Eu tô olhando essa live. Capaz, tô brincando. Mas eu tô olhando essa live no celular e o campo do coreano na TV. É, e ele não é playboy, não. Não, menino, não. A gente mandou um alô aqui, eu vou te mandar um alô aqui, ó. Agora parou a voz coreana trocando pro Leozinho.
Parou nada, lixo. Ai, foi pega. Pô, carreada. Aí é pega. Mas aí não. Boa. Vai, pai. Acho que era melhor nós vir por aqui, ó. Atravessar o rio aqui. Uhum. Nossa, até a beiradinha tudo. Tá mais um. A safe vai fechar lá no, naquele cantinho de baixo lá. Tá ligado? Depois nós vamos ter que atravessar de novo o rio. Vai ficar aqui, ó. Sim. Lá pra central. Eu vou testar aqui, velho. Pois é, de ponto eu coloquei, ele fez com a bateria, tava achando que eu ia acabar a bateria. Alô! Vou testar aqui, vamos ver. Tá 29. Que brisa. Dudes, dia fica todo. A W9 aqui, ó. É a tua já. Tô de Alpe velha. Aqui tem balão, bastante, tem dois pentes de bala de óculos. Eu tô com 65 e tem 30 aqui ainda. E tem mais aqui dentro da casa. Olha o cara lá em cima onde nós tava. Aham. É o squad. Então o guarita. Vamos pegar a guarita? Ou não? É que se tocar a lança, vai estar fudido, né? Fudido. É. Tá ligado? Onde? Ah, consegui me trazer aqui esse GG, pai. Tá miradão? Aonde? No 285? Ah, como é que tem um boto? É pelo. Veio um tropa. Os caras foram pro zero você. Cuidado com a ponte, olha isso agora. Ai, tomei dentro da casa. Porra. Tão vindo. Um em cima e três embaixo.
muito ruim pra trocar essa negativa ali. Ah, mentira, tava na parede. Nada toca, cara, cara. Nossa, cara, estruparam nós, tio. Perdi ponto. Relogar a tropa, relogar. E o chazinho? É. E o chazinho? Eu tomei já, teu. Ah, já tomou. Tomei dois. Não, e a janela que tá aberta, teu. Bah, eu também vou fechar o vidro. Quem que é esse ali, GDS lindão? Aonde? O que tava jogando antes com nós? Sei lá. Quem mandou convite? O Guto tá online, deve tá putão, viado, que não ganharam a moda nossa. Espera aí, já volto. I love feeling the wind in my hair. I love feeling the wind in my hair. Live, Léo. Tô? Tinha caído, não sei o que que deu. Já levantou agora? Agora subiu, subiu, hashtag subiu. Hashtag levanta. Já era o mestre.
Capaz. Falta 40 pontos, 2 pontos. Deitei um. Aqui. Pô, tem cara aqui. Tá subindo de dozona, vou morrer. Ah, salvaram minha kill. Hum? O da 2 horas foi. Já morreu? Já. Eu tinha deitado um ali na escada, nesse 210. Ah, não, não contou o carro. Vai se foder, cara. Dá pra salvar. Ah, dá foto, velho. Tem ninguém aí, Cauê? Eu já matei lá, os caras lá embaixo eu matei. Vixe Maria, rusharam. Tô sem kit. Pula a casa, pula. Tem cara lá embaixo, lá. Vou morrer de dano de queda ou praga. Ó, tá moída bugou, né? Do Léo lá. Uhum, né? Essa calça aqui é pica. Ah, os caras vão vir, viado. Eu vou te caçar até o resto da vida lá. Ah, não. Aí é pica. Pode pra casa, teu. Vocês podem até ver se eu falo o queixo disso. Aí é pica. Não viu, Léo? Não vi, teu. Aí é cego. Aí é cego. Aí tem tempo na cabeça. Ah, menos 40, viado. Puta que pariu. Ai, é pica. E as bolachas? Hã? Não entendi.
Vocês moram perto, vocês dois, Tom? Tu e o Bochecho? E cinco grupos a perto. Vocês estão juntos aí, né? Sim. Quanto tempo? Mas é só juntado, assim. É pica. É pica mesmo, duas. Ah, não, cara. Da casa. Outro, não dá pra tirar quando fica naquele bagulho do rei macaco lá, né? Tipo, na hora que o cara subiu, não dava pra tirar nele. Boa hora. Tá ligado? Antes ali? Ah, é por causa que ele tava com o macaco. Mas daí por que não dá pra tirar, tio? Dá pra tirar, só que como se fosse um controle total, tá ligado? Sim. Ah, mas conta dano. A mira não fica nem vermelha, né? Se tu acertar no, tipo, se tu mirar bem certinho nele e atirar, a moita desfaz. Ah, é? Aham, só que daí, tipo, ele tava na moita e tá mirando o grudo e quase. Mochila 2 aqui, se alguém tiver sim. Levar pra coisa, ou a parte do café, cara. Ah, fui fazer aquele cafezinho. Que tal os pegar o mestre? Ali, nem vi que tinha um vaso no Free Fire. Uma banheira, torneirinha. Que grande esse banheiro, teu.
Eu tenho 4x pra trocar pro silenciador. Ah, eu queria 4x. Eu queria um silenciador. Ah. Tá ligado. Se eu achar. Acabar o papel aqui, eu vou usar. Iba. Aí é o mito. O vô mito. Essa piada aqui não. Ah, eu tentei. Beleza, ela tá quieta hoje. Uhum. É porque o cara tá com corona. Eu tô com dois. Ô, tem quase que usar como. Opa! Caiu aqui, né? Seu dói, eu vou ter para acertar. Rolê da minha quebrada. Eita, tropinha. Aí, ô, Alisson. Cadê, cadê? Aí, ó. Dá uma olhada aí. Ave Maria. Ave Maria. Oi, oi. Oi, oi. Ave Maria. Ave Maria. Eu nem pego nem penso matar, tá ligado? Por que nós tá aqui? Não sei. Espera aí até bater safe então. Tô capa 2, colete 2. Eu vou encerrar no YouTube e vou ficar só na boia. Eu tava de problema. Yeah.